Hello, Ana Vitória. How are you? Hello, students. It's nice being with you again. Bacana estar com vocês de novo. Students, estamos aqui hoje para darmos início a essa live que fala sobre useful expressions. One more time. Mais uma vez sobre expressões úteis no inglês, ok? Por quê? São muitas expressões, é um assunto muito grande, ok? Então, para a gente relembrar antes de entrar propriamente dita nessa live, ok? Nós temos dois tipos de frases. Nós temos os idioms, e nós temos os sayings ou proverbs, ok? Os idioms são uma expressão curta, não necessariamente uma frase, não necessariamente uma sentença longa, ok? Ele é curtinho e ele não vai fazer muito sentido para você se você não conhecer o background, se você não conhecer sobre o que aquela expressão trata, ok? Então você tem que saber do que está falando e o outro interlocutor também tem que conhecer sobre o que você está falando. Os dois têm que conhecer o que aquela expressão quer dizer. Já os sayings ou proverbs, ok? Eles são sabedorias populares, ok? Só de você ler pela primeira vez, você ouvir pela primeira vez, você já sabe o que aquilo quer dizer. Por exemplo, filho de peixe, peixinho é. Em português nós temos esse provérbio, ok? Que a gente chama de proverb in English ou saying. Então, pegaram aí a diferença entre um idiom, expressão curta, não tem significado explícito, e o saying, que é uma sentença longa, contém sabedoria popular, contém uma espécie de conhecimento ali, é uma frase longa. Ok, so let's keep going. Useful expressions part 2. Expressões que deixam seu inglês polido. Simbora, students. Vocês estão aí com o caderninho, o bloquinho de anotações, a caneta do lado. Qualquer coisa, students, você pode ir colocando o significado, tipo assim, expressão número 1, circula, aí bota a tradução. Vocês podem entrar em contato com o CRA e solicitar o material que vai ser utilizado nessa live, ok? Porque eu já disponibilizei para eles no formato PDF. Então, tudo que a gente vai ver aqui, você pode ter acesso posteriormente. Só enviar mensagem pelo WhatsApp e solicitar para o CRA. Let's go, students! First expression. Primeiro, eu decidi trabalhar aqui com os sayings, que são ditados de sabedoria popular. Esses ditados, esses 10 primeiros que nós vamos ter acesso, eles são geralmente impressos e pendurados em locais de trabalho, ok? Então, funcionam como frases de motivação para os trabalhadores em grandes empresas. Eles sempre colocam algo relativo a isso, ok? Então, nós estamos aí, in the first image, na primeira imagem. An hour in the morning is worth 2 in the evening. O que isso quer dizer? An hour in the morning is worth 2 in the evening. Isso significa dizer que uma hora de trabalho pela manhã, ou seja, você ser uma pessoa que funciona pelo período da manhã, equivale uma hora durante a manhã, equivale a duas de noite. Então, por exemplo, se você acordar cedo e for para o seu serviço bem disposto, uma hora de trabalho pela manhã vale mais do que duas pela noite. Ok? Duas horas trabalhando de noite, ou seja, as pessoas de dia tendem assim, não todas, né, de manhã eu não sei se eu rendo tanto assim não, né, mas também eu estou acostumado a trabalhar de noite, so that's why, por isso. Ok, aí nós estamos aí embaixo, only 10.2% of early birds feel overworked versus 26.7% of night owls. O que isso quer dizer? Que apenas 10.2% de pássaros que acordam de manhã se sentem sobrecarregados contra 26.7% das corujas noturnas que funcionam durante a noite, ok? Então, isso significa que you need to work, you need to enjoy the day, you need to seize the day, curtir o dia, ok, students? Let's keep going, vamos continuar, nós temos aqui image number 2. It is possible to move mountains by carrying small stones. What does this mean? O que isso quer dizer? Isso aqui significa que é possível mover montanhas carregando pequenas pedras, pequenas rochas. Ou seja, aos poucos, right, students? You go really far doing like small tasks. Imagine that you have a big task to do. Você tem uma grande tarefa para fazer. What should you do? O que você deveria fazer?
keep worrying yourself, ficar se preocupando com aquela tarefa imensa, ou quebrar essa tarefa imensa into small pieces, em pequenos pedaços, e aí sim ser algo mais palpável, algo que você consiga completar mais facilmente, ok? So, it is possible to move mountains by carrying small stones. Então, aí embaixo nós estamos. Five complete small tasks are literally to bring you more satisfaction than one big task being 50% completed. O que isso quer dizer? Que cinco pequenas tarefas feitas vai te trazer mais satisfação do que você fazer 50% de uma tarefa enorme, ok? And I believe that's true. Eu acredito que é verdade. When I have something really big to finish, quando eu tenho alguma coisa muito grande para terminar, geralmente eu vou... Como é que eu posso manejar meu tempo de um modo mais produtivo em menores atividades? So let's keep going. We have here number three. A picture is worth a thousand words. Ok? A picture is worth a thousand words. Tentem pronunciar isso, students, ok? O que isso quer dizer, students? Isso significa que uma foto vale mais do que mil palavras, ok? Então você vê a foto, the proof of the crime. I've got proof. Tenho provas do crime. Ok? Então aí embaixo nós temos a informação de que your brain is 60,000 times more productive when processing visuals, ok? Why not visualize your plans? O que isso quer dizer, students? Que o nosso cérebro é 60 mil vezes mais produtivo quando nós processamos imagens visuais, ok? Então, o nosso cérebro ele é muito visual. O ser humano, como um todo, é bastante visual. Então, quando nós conseguimos visualizar os nossos planos, conseguir bolar esse plano mentalmente, fica mais fácil de conseguir realizá-lo, ok? I remember that, like, many years ago, I used to saw a documentary. And this doc was talking about what should we do to accomplish our dreams. Eu me lembro que eu estava assistindo um documentário algum tempo atrás. It was called The Secret. Era chamado O Segredo. E aí ele falava sobre isso, sobre você ter sempre os seus planos, like, visible, you know, visíveis. Because when you wake up and you see your plan, you know, quando você vê as coisas que você quer, ou então você faz alguns recortes e cola na sua parede sobre things that you want for your life, sobre coisas que você quer para sua vida, e você tá vendo aquilo todo dia, fica mais fácil de você conseguir alcançar aquilo, porque você jamais esquece o seu objetivo. Então você vai estar sempre focado no que você tem que fazer to achieve that, para alcançar aquilo, ok, students? So, this is an advice that I give to you. É um conselho que eu dou para vocês. Visualize all of your dreams, ok? Let's keep going. We have here a dual pen is greater than the sharpest memory. Okay? Studies prove that if you write down your goals, you are 33% more likely to achieve them. O que isso quer dizer, students? Okay. Que um lápis afiado, students, é melhor do que você ter uma memória super afiada. Ok? Então, quando você escreve os seus planos, você tem mais chances de atingi-los. Ok? Então, por isso foi que eu comentei agora há pouco sobre a questão do visual, sobre a questão de você escrever. Perfect, let's keep going. Vamos continuar. Deixa eu dar uma olhada aqui nos comentários, deixa eu ver quem já entrou aqui na live, agora eu consigo visualizar. Muita gente na live, students, very good, 15 telespectadores. Thank you, thank you, thank you. Let's keep going. Vamos continuar. Tô pensando em botar uma musiquinha aqui, mas música me distrai um pouquinho. So I won't do this. Ok. No living man, all things can. O que significa isso? No living man, all things can. Que nenhum homem vivo consegue fazer tudo. Ok? Então, por exemplo, você pode ser uma pessoa super produtiva, mas não necessariamente você consegue fazer tudo. Ok? Então, aí nós temos aí, 41% of a knowledge worker's daily tasks could be handled more competently if they were delegated. Ou seja, 41% das atividades que um trabalhador tem que fazer poderiam ser melhor realizadas se elas fossem delegadas.
Okay, I believe this. Eu acredito que sim. When you have an amazing team, quando você tem um time incrível. But for me, students, when I want something well done, quando eu quero algo bem feito, eu vou lá e faço eu mesmo, entendeu? Eu vou lá e eu boto a mão, porque delegar, it's a little bit complicated in my point of view. Não sei vocês, o que vocês acham aí? Diga aí no meu comentário, nos comentários. Vocês preferem delegar ou vocês acreditam que é melhor fazer por si, que fica mais bem feito quando você mesmo coloca a mão? Diga aí, quero saber. Keep going, let's keep going. A stitch in time saves nine. O que isso quer dizer, students? Que um ponto, stitch quer dizer ponto de costura. Ou seja, um ponto na hora certa salva outros nove. Sabedoria popular. O que isso quer dizer? Que quando você tem um problema e você resolve ele na hora, antes que ele fique maior, você vai ter uma situação mais favorável, né, do que só começar a agir quando você tiver com a situação catastrófica na sua frente. Então você bateu o olho no problema, you try to solve it, você tenta resolver. Perfect. Então nós estamos aí embaixo. DTD methodology recommends, if a task takes less than 2 minutes, then tackle it without delaying. O que isso quer dizer? Se uma tarefa leva menos de 2 minutos, então faça ela sem deixar para depois, students. Não deixa para depois, faça na hora, ok? Let's keep going. We have here, any time means no time. O que isso quer dizer? Qualquer hora pode significar hora nenhuma, ok? Então, isso basicamente quer dizer que quando você tem, por exemplo, um prazo, o seu chefe te dá um prazo para você fazer determinada função, isso pode te motivar a ser um funcionário melhor, ou seja, obriga você a desenvolver novas habilidades para realizar aquela tarefa, ok? Então, nós temos aí embaixo, over 50% of employees feel that deadlines mobilize their best skills, ou seja, que 50% dos empregados sentem que os prazos mobilizam suas melhores habililidades. So we have here another controversial situation, uma outra situação um pouquinho controversa. Quero saber a opinião de vocês. Vocês lidam bem com prazos? Quando você tem X tempo para fazer Y coisas, e aí? Do you feel that a deadline is good for you? Você acha que um prazo funciona bem para você? Tell me, because I wanna know, quero saber, ok? About deadlines. Let's keep going. We have here, think of many things, do one, ok? Pense sobre muitas coisas, faça uma, one at a time, ok? Então, nós temos aí, o que isso significa dizer, students? Que você pode estar pensando em várias coisas, mas que você deve dar prioridade a uma, ok? Então, olha aí embaixo, switching between multiple tasks decreases your productivity by 40% and lowers your IQ by 10 points. Jesus Christ. O que isso quer dizer, students? Quer dizer que se você ficar trocando entre tarefas que você precisa finalizar, isso vai diminuir a sua produtividade em 40%, além de diminuir o seu QI em 10 pontos. Ou seja, você fica mole, em outras palavras é isso, ok? Very good, so don't do it, ok? Focus, you need to have focus, você precisa focar. Very good, we have here another saying, another proverb. Tell me and I will forget. Show me and I may remember. Involve me and I will understand, ok? Olha como isso é profundo, students. Tell me and I will forget, ou seja, me fale e eu vou esquecer. Show me, and I might remember, I may remember, ok? Me mostre, e talvez eu me lembre. Maybe, there is a big maybe, and I may remember, ok? Agora, involve me, and I will understand. O que isso significa dizer? Que se você me falar uma coisa, eu vou esquecer. Se você me ensinar, Mikael, assim que se descasca uma laranja, você me falou, e eu esqueci. Me mostre você fazendo e talvez eu me lembre como é que é, ok? Agora me envolva nisso e eu vou entender, ou seja, vou ser capaz de aplicar
aquilo no cotidiano, ok, students? Então, eu acredito que a melhor forma de você aprender é através da prática, yes? And that's what we always do. Então, é o que a gente sempre faz. Você tem que aprender novas palavras e praticar e colocar no novo vocabulário, porque senão, ó, vai embora. Aquele termo novo que você aprendeu, você não praticar, evapora. Nós estamos aí. We retain 75% of what we learn by doing compared to 5% when you just listen. When just listening. O que significa? Que nós retemos 75% do que nós aprendemos através do fazer, comparado com 5% do que nós aprendemos apenas ouvindo. Right? So, this is pure reality. I remember that when we started doing like lives and all these sort of things, eu lembro que quando eu comecei a fazer lives aqui e todas essas questões, as minhas primeiras lives foram relativamente bem simples pelo Instagram, depois passaram a ser pelo YouTube, ainda foi meio simples, aí agora, depois de ver vídeos e vídeos de tutoriais e tutoriais, agora já consigo fazer transições de imagem, já consigo colocar fundo. Então, students, quando você tenta se aplicar, quando você vai atrás realmente, você coloca em prática e vai vendo como é que é, e mexendo, e mexendo, e mexendo, você passa a ter uma confiança, você passa a ter acesso a informações que você não tinha antes, e você aprende coisas assim que você descobre que vai usar aquilo ali pro resto da sua vida, ok? Os primeiros vídeos que eu gravei e enviei para vocês pelo WhatsApp, as primeiras videoaulinhas curtas, simples mesmo, o fundo de parede, assim, eu tentava editar, né? Saiu umas edições assim legais, tem alguns vídeos assim que eu não me arrependo não. Aí agora já sai um pouco melhor, já sai com a tela, vocês já podem ter contato com o que eu estou falando ao mesmo tempo que vocês veem, já tem aquele apelo visual, então já é um pouco melhor. E é isso, né? Você tem que tentar ir melhorando. Let's keep going. We have here better an ounce of happiness than a pound of gold. Ok? Melhor ounce é uma unidade de medida que vale menos do que o pound. Por exemplo, tantos ounces é igual a one pound, ok? É uma unidade de medida. Então, é melhor ter uma pequena dose, vamos traduzir dessa forma, dose de felicidade, do que muito de ouro, ok? Beleza, então nós temos aí embaixo. 56.7% of people feel motivated by good mood. Ou seja, 56.7% das pessoas se sentem motivadas pelo bom humor, pelo ambiente de trabalho legal, ok? While a possible reward encourages efficiency in just 42.1 employees. Enquanto que uma recompensa, às vezes financeira, encoraja esse funcionário em apenas 42,1%. Apenas 42,1% dos funcionários se sentem motivados por uma recompensa necessariamente financeira. Ok, students? And this is very, very true. Sometimes you work like crazy and you make a lot of money. Às vezes você trabalha igual um louco e faz muito, muito dinheiro, mas às vezes você pode preferir um ambiente de trabalho onde de repente você possa fazer menos, mas você tem uma qualidade de vida, uma qualidade de tempo para si, uma qualidade mental, colegas que você lida bem com todos eles e ser mais feliz, ainda que ganhando menos. Então, não necessariamente é ganho, reflete em produtividade, ok? Depende se você ama o que você faz, depende do quanto você se aplica doing that task, ok? So, let's keep going, vamos continuar. E assim nós terminamos as nossas 10 lições de escritórios, ok? Deixa eu ver os comentários de vocês aqui. Ok, comigo não. Eita, na vitória, ok, I feel you. Beleza, students, let's keep going, vamos continuar aqui. Nós temos os sayings, na verdade, idioms. Nós vamos entrar agora nos idioms. Ficou um pouquinho lento agora, deixa eu ver se normaliza. Normalizou. Agora nós vamos entrar nos idioms, ok? O que significa toss and turn? Please repeat, toss and turn. Toss and turn significa, olha o significado, meaning, to sleep badly. Badly, advérbio, ou seja, significa dormir
mal, ok? Num exemplo, toss and turn significa dormir mal. Num exemplo, if I drink coffee before bed, I toss and turn all night. Ou seja, se eu beber café antes de ir para a cama, antes de dormir, eu vou ficar rolando na cama a noite toda. Então, toss and turn significa ficar rolando, ok? Let's keep going. We have here over the hill. Please repeat, over the hill. What does this mean? Ok, o que significa? Significa que você é velho demais para fazer alguma coisa, ok? Over the hill. No exemplo, you're only 50, você tem apenas 50 anos. You're not over the hill yet. Ou seja, você ainda não está, digamos assim, acabado. No fim de carreira, não está velho demais para aquilo. Ou então, tem até um contexto assim de não estar atraente, ok? Tem essa questão também. Então, vamos aí, on cloud nine. Se a gente for traduzir isso por um sentido literal, students, não vai fazer sentido, ok? Por quê? Porque vai significar na nuvem 9, tipo, que sentido que isso tem? Like, no, ok? Então, isso aí vai significar estar extremamente feliz. Man, I'm on cloud nine. Tipo assim, eu estou extremamente feliz. No exemplo, he was on cloud nine for months after he won the lottery. I would also be. Eu também ficaria. Então, ou seja, ele ficou extremamente feliz até mesmo por meses depois que ele ganhou na loteria. Ok? Very good. I would be extremely happy, like, not only for months, but for the rest of my life. Pelo resto da minha vida, ok? We have here mad as a hater. Vocês já devem ter visto muitas vezes essa expressão na internet, ok? Eles falam assim, ah, tu é um hater. Ou seja, uma pessoa que destila comentários negativos na internet. Então, essa pessoa é um hater. Beleza, essa expressão mad as a hater significa estar completamente louco, ok? Com muita raiva, provavelmente. Indignado com alguma coisa. He's mad as a hater, ok? Então, no exemplo, nós temos, if the prime minister thinks that people will be happy to pay higher taxes, he must be as mad as a hater. Ou seja, se o primeiro-ministro acha que as pessoas vão ficar felizes em pagar taxas altas, ok, impostos altos, ele deve estar completamente louco. That's it, to be mad as a hater. I am mad as a hater, you are mad as a hater. Você pode conjugar de diferentes formas, em diferentes tempos verbais, todos esses idioms, ok? É importante salientar isso. Não é porque é mad as a hater que não vai ter uma outra coisa antes, ok? A gente encaixa isso aí em frases. Beleza, hit the books, ok? Beleza, significa estudar muito, ok? Seria tipo o nosso famoso enfiar a cara nos livros. Pois é isso que significa to hit the books, ok? Então, nós temos aí no exemplo, students. To learn English, she not only hit the books, but also practiced conversation with others every day, ok? O que isso significa dizer? Que para aprender inglês, ela não somente estuda muito, mas também pratica conversação com terceiros, com outros, todo santo dia, every day, todo dia, ok? We have here drop a bombshell. O que significa drop a bombshell? To drop a bombshell, ok? Se você procurar no Cambridge Dictionary, que é o que eu sempre uso, é um dicionário online da Universidade de Cambridge, que é inclusive de onde eu pego o significado de todos esses idioms, é um dos melhores, students. Like, tu quer ver a tradução de alguma coisa e não quer usar o Google Translator, Cambridge Dictionary, ok? Uso do Cambridge. Então, nós estamos aí. Significa anunciar notícias chocantes, students. Isso aqui é o soltar a bomba, entendeu? Você vai lá e pá, dá aquela notícia que ninguém estava esperando por aquilo. No exemplo, yesterday our boss dropped a bombshell when he told us the company had been sold and half of us would lose our jobs. Ou seja, ontem nosso chefe soltou uma bomba. Ele nos falou que a companhia tinha sido vendida e que metade de nós iríamos perder nossos empregos. Imagine this.
This is like a big bombshell, ok? Essa é uma grande bomba aí. Beleza? Drink like a fish, students. Peraí, deixa eu pegar aqui o material que está na minha mesinha aqui da frente. Eu esqueci de colocar nessa mesa. Vou pegar. Então nós temos aí to drink like a fish. Drink like a fish significa beber como um peixe, em sentido literal. Mas isso aqui, students, é a pessoa que gosta demais, ó, de uma birita. É a pessoa do fried dough, ok? Que tá sempre ali com a garrafa de 51 na mão. Ok? Em português a gente diz que é o famoso pau d'água, né, students? O manguaceiro aí. Beleza, students, mas não tem nenhum preconceito, ok, students? Se você curte uma bereta aí, no problem, ok? But é o que essa expressão quer dizer, né? Vocês sabem que eu tenho que passar exatamente o significado correto. Não posso florear demais, não. Então, nós temos aí no exemplo: Jenny had two bottles of wine with her meal. That girl drinks like a fish, ok? Então, a Jenny tomou duas garrafas de vinho com a refeição dela. Aquela garota bebe demais, students. Um peixe dentro d'água faz o quê? Bebe água o tempo todo. Ele entrando e saindo água. Então significa que ela, com certeza, like, oh, Jesus, party girl. A gente chama uma pessoa assim de party girl, party boy, ok? Festeiro, festeira. Let's keep going. To drink like a fish. Pegou aí? Beleza. Nós estamos aqui saved by the bell. Please repeat. Saved by the bell. Isso aqui, students, é o salvo pelo soar do gongo. Ou seja, no último segundo ali, aquela pessoa conseguiu realmente aí se salvar. Ok? Are you students usually saved by the bell? Você geralmente é salvo pelo sino aí. No último minutinho você, eita, escapei. Ok? Então, estamos aí o significado. Rescued from a difficult at the last moment, ok? Salvo de uma dificuldade no último segundo. I was really saved by the bell when our teacher moved the math test to next weekend. Ou seja, eu fui salvo pelo último segundo quando o nosso professor modificou o nosso teste de matemática para a próxima semana. By the way, that's something that I never do. Tá, é uma coisa que eu nunca vou fazer, students. Adiar uma prova. Never. You know, já fica aí ciente disso. Não, não adio prova, não. É naquele dia que vai rolar. Meu planejamento, ó, é de semanas antes. Se é naquele dia, ó, é naquele dia, menino. Não tem adiar, não. Nós temos aqui rise and shine. Outro idiom. Ok? Rise and shine. O que que significa isso aqui? Seria o famoso desperte e brilhe, ok? Acorde e brilhe, ok? No significado, meaning quer dizer significado. Get out of bed and be lively and energetic. Ou seja, você tem que sair da cama e ser vívido e energético. Come on, children, rise and shine, we're going to the beach. Tipo, acordem, crianças. Acordem e brilhem, nós estamos indo para a praia. Ou seja, acordem bem animados, bem dispostos, ok? Very good. We have here some other expressions. Nós temos aí outras expressões. Beleza? Perfect. Ok. Until the cows come home. O que seria until the cows come home? E aí nós estamos aí na imagem umas vaquinhas, três vaquinhas voltando para casa. Isso aí significa muito tempo, ok? When will I see you again? Quando eu vou te ver de novo? When will I see you again? Aí a pessoa responde: Oh, you will see me when the cows come home. Você me verá quando as vacas voltarem para casa, ou seja, daqui a muito tempo. Em português a gente tem quando o bode berrar, a galinha criar dente e uma outra coisa. São três etapas do ditado. Eles utilizam só until the cows come home, ou seja, daqui a muito tempo. Beleza? We have here doormat, ok? E nós temos aí uma imagem de um indivíduo que não parece muito feliz estirado no chão igual um tapete, né?
para ser pesado, estilo. Isso aí significa ser feito de capacho, ok? Doormat é o capacho. Então, por exemplo, man, tipo assim, cara, you're acting like a doormat. Você tá agindo como capacho de alguém, ou então fazendo alguma coisa, ok? Numa situação que você deveria, that you should, like, try to avoid, que você deveria evitar, ok, students? Let's keep going. Students, don't be a doormat, like, for anybody. Like, never. Let's keep going. We have here, hang someone out to dry, ok? Hang someone out to dry. O que significa hang someone out to dry? Significa abandonar alguém em uma situação preocupante, ok? Então, alguém está passando por uma dificuldade, às vezes está precisando da sua ajuda, and you hang this person out to dry. E aí você pendura essa pessoa para secar. Seria como se fosse pendurar alguém para secar, ou seja, deixar a pessoa lá mofando na geladeira. You feel me? You understand? Então, no exemplo, he hang me out to dry in that meeting. Ou seja, ele me deixou lá para secar numa reunião. Ou seja, eu estava tendo uma reunião muito difícil, a galera tendo aí algumas ideias, e ele sem saber responder, você não ajudou essa pessoa. Ok? Don't do this. Be a good friend. Sejam bons amigos, ok? We have here, been in someone's shoes. Essa expressão aqui, students, é uma das campeãs, ok? Se eu fosse fazer um top 10 dos idioms que mais são utilizados, esse aí estaria nesse top 10, to be in someone's shoes, ok? O que significa estar nos sapatos de alguém? Significa estar no lugar daquela pessoa. Okay? Você já esteve naquela situação, ou você está na situação que aquela pessoa está. Por exemplo, man, my life isn't being easy. Não está sendo fácil, you know? E aí você olha para a pessoa e fala assim, man, I've been in your shoes. Tipo assim, eu já estive nos seus sapatos, eu já estive onde você está. Ou então você usa uma versão mais resumida, você usa I have been there, abrevia I've been there, ok? Man, I've been there, ok? Ou então, I wouldn't like to be in your shoes. Eu não gostaria de estar nos seus sapatos, eu não gostaria de estar onde você está, ok? In your position, na sua posição. Okay? Parece que essa pessoa está feliz aí, vestindo esses sapatões aí enormes que não cabem nela, uma coisa aí que ela não vai conseguir andar. No, ok? So, to be in someone's shoes isn't like something good. Depende. Pode ser utilizado para uma situação boa. I would like to be in your shoes. Eu gostaria de estar na situação que você está. Você também poderia usar, ok? Let's keep going, students. We have here too good to be true. Esse idiom, ele fala por si próprio, ok? Bom demais para ser verdade, ok? Someone gives you an information, somebody say to you, man, you just won like a prize. You won portal da sorte. You've won portal da sorte. Eu tô ganhando portal da sorte. A brand new car, um carro novo. And you're like, man, you're kidding me. Are you kidding me? Tá falando sério? This is too good to be true. Isso é bom demais para ser verdade. That's the context, ok? É nesse contexto. We also have elephants in the room. Please repeat, students. Elephants in the room. What does this mean, ok? What does this mean? Significa que é uma situação que você meio que se sente desconfortável, ok? A gente utiliza isso, será se a gente vai ignorar o elefante branco na sala? Tem um elefante na sala, tipo assim, uma situação que você meio que evita falar, mas ela te incomoda. Então você chega assim, Sarah, I want to talk to you about something, but you know there is this elephant in the room. Tipo, Sarah, eu gostaria de falar com você sobre alguma coisa, mas tem uma outra situação me incomodando. Essa outra situação pode ser para alguém, por exemplo, alguém que não pode escutar, ou então uma outra situação que eu tenho que falar com você, ou então é algo que aconteceu entre os interlocutores que eles tentam ignorar, ok? Tudo isso. We have here, spit it out, spit it out. Palavra por palavra, spit it out, ok? To spit é o verbo cuspir, então por isso que nós temos essa pessoa aí, ó, tá, cuspindo enquanto fala. O que isso significa dizer?
é o famoso desembucha, ok? É o famoso fala logo. Spit it out, like, man, I have a secret that I really need to tell you, but I can't. Tipo, eu tenho um segredo que eu realmente tenho que te falar, mas eu não posso. E aí eu vou te enrolando e tu vai falando, just spit it out. Tipo assim, fala logo, desembucha, ok? Então é isso. Spit it out. E, student, se estiver muito rápido, lembrando que você pode solicitar esse material por PDF pelo WhatsApp do CRA, ok? Só pedir. Galera, me envia aí o material que foi utilizado na live de inglês hoje. E aí você pode revisar todos esses termos aqui de hoje, ok? Put your best foot forward. O que, que significa colocar o seu melhor pé para frente? Ou seja, significa fazer da melhor forma que você conseguir, ok? Tentar ao máximo o quanto você puder, ou seja, se empenhar naquela atividade, ok? So, if I say to you, se eu te falar, you need to put your best foot forward, significa que você tem que se esforçar para concluir aquela tarefa, você tem que dar o melhor de si, ok? Put your best foot forward. Let's keep going. We have here jump for joy. Nós temos aí esse carinha aí pulando de alegria, literalmente. Significa vibrar, ok? Pular de alegria. Nesse caso, no sentido literal, realmente. Eu estou pulando de alegria. I'm jumping. I'm really happy. You are jumping for joy. Ok? We also have skeleton in the closet. E aí nós temos dois esqueletinhos no armário. Isso equivale a uma expressão em português que nós também temos. Tipo assim, ah, é o esqueleto no armário. Então, isso aí significa ter um segredo que cause constrangimento. Ok? Algo que você tenta evitar que as pessoas conheçam. Beleza? Então, por exemplo, that family, aquela família, that family has a lot of skeletons in the closet. Ou seja, tem muitos esqueletos no armário. You have a lot of skeletons in the closet. I have an skeleton in the closet. You have an skeleton in the closet. Ok? She had, tô colocando agora no passado, a skeleton in the closet, but the truth came out, a verdade surgiu, veio à tona, ok? Tudo isso, nesse contexto. É um pouco utilizada essa expressão, não diria assim muito não, mas você vê com alguma frequência, skeleton in the closet, ok? Para se referir a segredo. Nós temos aqui walk on air. Nós temos até uma música que fala I'm walking, on air. Significa estar andando no ar, students. Você está extremamente feliz, muito feliz com alguma coisa. Você está andando no ar, de tanta felicidade. Você não está mais nem na terra, de tanta felicidade. So you're walking on air because you won the lottery, because you got like a promotion, conseguiu uma promoção, ok? We have here behind the times. Perfect. To be behind the times significa estar atrasado, ok? Estar antes do seu tempo, ou seja, pode ser utilizado para alguma coisa que é cafona, é uma pessoa que está atrasada, que não domina uma determinada tecnologia, ok? Então, tudo isso está realmente atrasado, ficou atrás do seu tempo. Então, aí na imagem nós temos um homem das cavernas sem saber lidar, por exemplo, com um laptop, ok? Então, por exemplo, Sarah is a bit behind the times. Sarah está um pouco atrás do seu tempo. Her clothes, as roupas dela, are old-fashioned. Ok? As roupas dela são fora de moda. Ok? She is behind the times. Let's keep going. We have here at a snail's pace, students. Oh, Jesus, students. Isso aqui me lembra algumas coisas. Isso aqui me lembra. At a snail's pace. Snail é o caracol, o caramujo em inglês, ok? Então, isso aí significa estar muito lento. Você fazer algo num ritmo muito lento, ok? Inclusive, isso aqui é uma coisa that really, like, annoys me. É uma coisa que me irrita bastante isso aqui, viu, students? Imagina só, imagine this, students. Imagine this, like, terrible, horrible situation. Imagina essa situação terrível. Lá vai você andando tranquilamente, você quer fazer umas compras bem tranquilo, relaxado, money in the pocket, dinheiro no bolso. E aí você decide se dirigir até o calçadão, ok? Você vai até o calçadão de Imperatriz.
Aí beleza, você tá lá muito feliz, aí você começa, students, a passar pela calçada do Bazar Ipanema. Né? É uma calçada meio curtinha, tem uma série de motos estacionadas, às vezes tem alguns carros parados ali, né? E aí você vê o quê, students? O quê, o quê, o quê? What? Você vê duas mulheres, ou então duas senhoras, ou até mesmo dois senhores, depende, andando vagarosamente na sua frente, assim, tranquilo, assim, descansado, sabe, assim, andando na sua frente bem devagarzinho, assim, que não para. Aí vai te dando aquela agonia. E você começa aquela capoeira, assim, louca, tentando aí desviar, you know, trying to, like, dodge, you know. E lá conversando e papapá, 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 e você tenta ir para a esquerda e tem moto, e a direita tem parede, e você, Jesus, o que eu vou fazer aqui, o que eu vou fazer aqui? Não, eu lembrei de outra situação, não sei se eu vou dar esse exemplo, não, melhor não. Deixa para lá, ok? So this is to be like extremely slow, muito devagar, ok? Outra situação que me irrita um pouquinho, students, is when I'm at home, quando eu estou em casa, ok? And like, I love my dad, eu amo meu pai, is like unconditional love, amor incondicional, but sometimes he walks like really slow, and he's like not that old. Às vezes ele anda extremamente lento e ele nem tem uma idade tão avançada. E aí ele vai passar pelas portas dentro de casa, students. Oh, Jesus. Mas vai no ler desses, vai se devagarinho, tá, e eu atrás. No mesmo esquema do calçadão. Então, e eu vou que vou. E de um lado, e de outro, e eu lá, chape. Arrastando a chinela. E demora. Ai, Jesus. Like. So this is when someone is at a snail's pace. Ou seja, tá num ritmo muito lento. Me fala aí nos comentários se vocês também têm um problema com essa velocidade lenta das pessoas. Because I know that I have. You know, ok? Joga aí nos comentários o que é que você acha disso. Beleza, students? Let's move forward. E bora pra frente. Nós temos aqui break a leg. Break a leg é uma expressão que vem da Broadway, ok? It's an American expression, of course. Beleza? Break a leg significa basicamente arrasar, ok? Então, quando você diz assim, break a leg, você está desejando boa sorte para aquela pessoa, ok? Go there and break a leg. Vai lá e boa sorte, faça bem feito, arrase. Pode significar boa sorte ou vai lá e resolve tudo, ok? Moving forward, strike. While the iron is hot, ou seja, acerte, pá, enquanto, Jesus, doeu um pouquinho, beleza, enquanto o ferro está quente. O que isso quer dizer? Pega a oportunidade, students, quando ela aparece, ou seja, enquanto o ferro está quente, é o momento que você vai lá e você molda aquilo. Depois que ele esfria, é difícil de fazer o que você quer, ok? Então, por isso que a gente diz, strike while the iron is hot. Ou seja, pega aquela oportunidade assim quando ela aparece, ok? Não, don't leave it like for later. Não deixa para depois. Apareceu a oportunidade, you go there and you grab it, ok? Let's move forward. We have bend over backwards. Essa expressão, students, significa tentar fazer algo muito difícil, porém, não necessariamente algo que vai te incomodar. Pode ser algo que você queira muito fazer, algo que vai que é muito difícil, mas que te beneficia. So, you're trying to bend over backwards. Você está tentando meio que virar para trás. Parece uma coisa fácil de fazer? No, if you don't have, like, a elasticidade that it requires. Porque não é fácil fazer isso aí, ok? But não significa que não seja recompensador. Então, basicamente, é isso que essa expressão quer dizer. Você colocar muito esforço para fazer algo difícil, mas que pode te beneficiar, ok? So, you're basically bending over backwards. That's it. Let's keep going. We have here acid test. Acid test. O que significa esse teste de ácido, students? Teste de ácido é o teste final, ok? O último teste. Aquela prova de fogo, ok? I'm going to put this in an acid test, em ácido
em teste de ácido, ok? É aquele teste que vai te dar a convicção de alguma coisa, a certeza absoluta, ok? Ok? I'm going to put him in acid test. Ou seja, vou botar essa pessoa no teste de ácido para ver se ela realmente quer isso, se ela realmente faz determinada coisa. Então você está colocando aquela pessoa numa situação de estresse, num teste muito difícil. É basicamente o que isso significa. Ok? Have you ever been students in an acid test, num teste de ácido? Alguém já te colocou aí nessa situação? Ok, students. Testar o real valor de algo. Let's keep going. Se bora pra frente, students. Nós temos aqui Tempest in a Teapot. Tempest in a Teapot. Deixa eu só dar uma olhada aqui nos comentários, se alguém tá escrevendo algumas coisas. Yoga. Pare o fight. Seria o quê? Parar e brigar com a pessoa. Deixa eu jogar o ding, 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 ding. I don't like laziness, I get agonized. Yes. We are too. Os velhos já tiveram pressa demais na vida. Passa por cima. Ok. Oh my god. Espera, você fala logo. Yes, Francisco, ok. Está no lugar de alguém. Beleza, students, let's keep going, vamos continuar. Ok, então isso aqui é fazer uma tempestade num copo d'água, só que eles não utilizam glass of water, eles vão utilizar teapot, ok? Que é a chaleira, teapot é a chaleira. Então é você falar, sabe, reagir excessivamente a um probleminha pequeno, students. Is what, like, probably your mother always do, you know? Every morning. Talvez a mãe de vocês faça isso toda vez de manhã. Vocês já viram aquele memezinho do Lula Molusco fazendo assim e olhando para o interruptor e decidindo como é que vai ser o dia hoje? Se vai ser pacífico ou se vai ser uma guerra? You know, I like my mother when she wakes up. Minha mãe, quando ela acorda de manhã, aí analisando, decidindo. Like, se vai fazer uma tempestade no copo d'água, ok? Let's keep going. Spoon feeds. Someone. O que significa spoon feed someone? Significa alimentar a pessoa na boca, ou seja, você fazer alguma coisa por ela, beleza? Nesse sentido aí, isso não necessariamente quer dizer um idiom. Spoon feed, se você for procurar, significa esse ato de dar a comida na boca da outra pessoa. Mas pode vir a significar você está facilitando um pouco demais as coisas, a situação para alguém, right? Let's keep going. We have here, essa aqui, eu colocaria naquele top 10 que eu mencionei para vocês, ok? Das expressões que nós mais temos acesso. Under the radar. Try to repeat, tenta repetir aí. Under the radar. O que isso quer dizer, students? Fazer algo por debaixo dos panos ali, ó. Sorrateiramente, você vai e você vai. Tem ninguém vendo, tem alguém vendo? Agora não tá vendo. Mas agora não tá mais. É isso aí. Você tenta ficar fora do radar, ou seja, você tenta agir com discrição. Então é isso. Basicamente significa passar despercebido. For instance, let's apply into a sentence. Vamos aplicar numa frase. Like, I'm always under the radar. Ou seja, eu estou sempre ali fora do radar, ninguém está me percebendo, eu estou agindo ali, ok? Olha essa pessoa aí tentando não ser pega aí pela câmera, ok? Beleza, então significa isso, passar despercebido. She's always under the radar. Ela sempre passa despercebida, ela sempre é discreta, assim, por assim dizer, ok? Let's keep going, vamos continuar. Nós temos aí, where the pants, ok? Wear the pants, vestir as calças. Nós temos essa expressão no português, ok? É uma expressão assim meio sarcástica, a gente usa assim, quem é que veste as calças aí na sua família? É, não sei quem, então significa isso aí, olha aí o meaning, o significado. To have the dominant role in a family, ou seja, ter o papel dominante na família, aquela pessoa que toma todas as decisões, ok? Even though Paul seems bossy, we all know it's Jane who really wears the pants in that relationship. Ou seja, apesar de o Paul parecer mandão, ok?
todos nós sabemos que é a Jane que realmente veste as calças, que realmente toma as decisões naquele relacionamento. Ok, students? So, this means to wear the pants in a relationship or like in a family role. Ok? Let's keep going. We have here, read between the lines. To read between the lines. Nós temos aí, ler entre as linhas, students. Nós temos essa expressão em português também, olha aí. Meaning, to find or understand a meaning that is implied or hidden. Ok? Significa encontrar ou entender um significado que está implícito ou escondido. You read between the lines, você lê entre as linhas. I believe that sometimes this may be a problem, às vezes pode ser um problema, because if you try to understand too much when something that somebody says to you, like, quando você tenta interpretar demais uma coisa que alguém está falando para você, às vezes você pode levar para um outro lado, às vezes você realmente percebe alguma coisa, but a gente tem que moderar, né, estudos, o nosso nível de interpretation, ok? So, if you read between the lines a little, you will realize that he has deeper motives. Ok? Ou seja, se você ler entre as linhas um pouquinho, você perceberá que ele tem motivações mais profundas, ou seja, ele tem outras coisas em mente. Beleza? Nós estamos aqui. Back to the drawing board. Back to the drawing board. O que isso significa, students? To be back to the drawing board. Significa voltar à prancheta de desenhos. É voltar ao plano inicial. Voltar a determinar uma estratégia, ok? Significa que it's time to start from the start. Ou seja, é hora de começar do início. Volta tudo, começa de novo. Você volta para a mesa de rascunhos, beleza? Então, significa isso. Students, nós estamos aqui que já são 3h55, ok? Eu gostaria de solicitar uma coisa para vocês, não sei se vocês vão atender o meu pedido, ok? But eu gostaria que vocês, se possível, tirassem um printzinho da tela de vocês e postassem no Instagram, marcando o Sebrac Imperatriz e o arroba do Sebrac Oficial, ok? Eu gostaria muito que vocês fizessem isso, ok? So, let's keep going. Eu vou até fazer uma pose, students, para vocês não me pegassem, ó. You know, like... Eu me lembro que eu botava vídeo no YouTube e sempre saiu de no, let's try to avoid, vamos tentar evitar esse negócio, né? Vamos colaborar com o teacher, pelo amor de Deus. Espera aí, deixa eu sorrir, eu vou tentar fazer uma pose aqui, vou fazer várias. Pra você. Por 5 segundos, porque tá um atraso, ok? Parei. A live congelou. Ok, gente, você já... Eu me lembrei só daquele memezinho da Anitta fingindo que a tela tá congelada. Anitta, sua tela travou. Ah, travou? Vou desligar os comentários. Ok, students, nossa live por hoje foi essa. Beleza? Hope you have enjoyed. Eu espero que vocês tenham adquirido aí novos conhecimentos sobre idioms, sobre expressões conhecidas aí, expressões que eu gostaria que você aplicasse no seu vocabulário, que você tivesse conhecimento. Ok? E aí eu gostaria que vocês deixassem os nomes de vocês aí nos comentários do YouTube para que eu possa fazer a chamada daqui a pouquinho, quando eu encerrar a live. Beleza? Deixem os comentários aqui. Eu estou com a minha lista de presença. Vou chamar aqui alguns nomes, caso você esteja aí. Você pode escrever o seu nome e a turma a qual você pertence, ok? Então, nós vamos aí. Alessandra Silva, Ana Flávia Santos, Ana Vitória, Stephanie Cardoso, Jaqueline Santos, Marcelo Henrique, Maria dos Anjos, Noemi Lima, Viviane Vitória e Williane Vieira da Silva, ok, students? Coloquem o nome completo de vocês, a turma também, para que eu possa aí colocar a presença de vocês nessa live de hoje. It was amazing being with you as always, foi incrível estar com vocês novamente. It's always a pleasure, é sempre um prazer. E é isso aí, students. See you next class. See you next live. Vejo vocês na próxima aula, na próxima live. Ok? Sábado aí nós temos as aulas
da turma de sábado. Já estou com meu material todo pronto, preparadíssimo para as nossas aulas. Beleza? Vou deixar a música rolando aqui e vai ficar aí tudo preto, vai ficar tudo preto. Enquanto eu deixo a live rolando só por alguns segundinhos para que eu possa fazer a chamada, ok? See you! Vejo vocês. Tchau, tchau.